É fiel torcedor do Corinthians, será que o Roger Guedes pode estar de saída do Corinthians em breve? Dá uma olhadinha no que tá acontecendo. Tem time cheio de dinheiro querendo contratar o calvo da Fiel. Dá uma olhadinha, Fiel. Antes disso, deixa o seu like no vídeo. E se você não for inscrito, clica no botão aqui embaixo para se inscrever no canal Notícias do Corinthians. E vamos para a notícia de hoje. O atacante camisa 10 e melhor jogador do Corinthians no ano, Roger Guedes, vem jogando muita bola, fazendo muitos gols. Já se tornou ao lado do Jô o maior artilheiro da Neoquímica Arena. E agora o mundo árabe está de olho na contratação do Roger Guedes, camisa 10 do nosso Coringão. Ele que tem contrato até 31 de agosto de 2025, ou seja, ainda tem 2 anos de contrato com o Corinthians, e está chamando a atenção de vários clubes e principalmente 2 clubes da Arábia Saudita, o Al Nassr e o Al Hilal. Para quem não sabe, o Al Nassr é o time que contratou simplesmente o Cristiano Ronaldo. Então, dinheiro eles têm. E tem mais um problema nessa história, fiel torcedor. O Corinthians só tem 40% dos direitos econômicos do Roger Guedes e os outros 60% pertencem ao próprio jogador. Então, em caso de uma venda, o Corinthians só ficaria com 40% do valor pago pelo clube. Os 2 clubes da Arábia, Al Nassr e Al Hilal, entraram em contato com o empresário do jogador, o Paulo Pitombeira, e já estão conversando a fim de costurar um acordo para contratar o atacante Roger Guedes e levá-lo para a Arábia Saudita. O Duílio até falou sobre a situação. Dá uma olhadinha no que falou o Duílio, presidente do Corinthians, sobre essa possível saída do atacante camisa 10 e craque do time do Corinthians, Roger Guedes. Acompanha comigo, fiel torcedor. Ah, o Roger Guedes sempre teve procura, né? E esse ano ele veio fazendo um excelente ano, acho que o melhor aqui no Corinthians. É artilheiro da Neoquímica Arena agora junto com o Jô, vem decidindo jogos importantes, gols importantes, então é normal que tenha essa procura, mas o Corinthians não tem intenção nenhuma de vender e a ideia é que o Roger continue aqui com a gente. Mas se chegar uma proposta milionária que ninguém consegue resistir, você viu aí o Luiz Castro, Benzema, e ficar aqui enumerando, né? A gente sabe que quando chega uma proposta dessa, mexe com a cabeça do jogador, né? E o dinheiro, o clube também é muito importante. Ah, sim, mas não dá pra gente especular, né? Se chegar, o Roger tá aqui, a atleta do Corinthians, tá indo pro Peru agora com o time, já que tá suspenso no jogo do Bahia, então vai ajudar o time lá no Peru. Então vamos seguir assim, sem essa preocupação, porque ela ainda não existe, né? Cada uma no seu momento. Tem muitas pra gente pensar. Ser corintiano é bom, Betão? Demais.